E aí, torcedor gremista, tudo tranquilo? Ontem teve Grenal aí feminino, a equipe das gurias venceu o Internacional por 1-0. Três Grenais na semana, três vitórias, tudo tranquilo. E amanhã tem jogo do masculino, contra o Atlético Paranaense. Provavelmente o Renato vai continuar com o mesmo esquema aí de três zagueiros. O Kahneman não vai estar expulso. Se for o esquema com três zagueiros, vão jogar os dois Brunos, o Bruno Alves, o Bruno Vini e o Gustavo Martins. O Grêmio provavelmente vai jogar com um time meio misto, né? Já que o Bitello vai ser preservado, o Soares também vai ser preservado. Então, vai ter bastante jogador novo aí no ataque. Cristaldo, se eu não me engano, vai jogar também. É isso aí, o time do Renato está tentando buscar aqui uma segunda vitória, né? Consecutiva, para chegar com confiança no jogo contra o Cruzeiro, agora quarta-feira. É importante chegar com uma vitória ou um empate, né? Diante do Atlético Paranaense, já nos ajuda bastante para chegar bem contra o Cruzeiro. O Atlético Paranaense já está um baita tempo invicto em casa, né? Então é um jogo bem complicado. Mas a esperança tá aí, né, gurizada? Deixa no comentário aí de vocês a opinião de vocês aí sobre esse jogo contra o Atlético, beleza? Obrigado aí pelo apoio, tamo junto.